Olá! Você que gosta de teatro não pode perder o Festes, Festival de Teatro de Estudantes, que segue até sexta-feira. Todos os espetáculos são no Teatro Guarani, na Praça dos Andradas, número 100, no centro de Santos. Essa é a nona edição do evento. A entrada é de graça em todos os espetáculos. Não deixe de prestigiar. No Santa Portal você confere a programação completa até o final de semana. Até já!